Bora. Cara, ele pode estar literalmente em qualquer lugar, certo? Certo. Então a gente vai fazer o seguinte, Castor. Você cai em um lugar e eu caio no outro, a gente se encontra por aí. Eu vou cair aqui na ponte pra poder pegar o item do Mirante. Ah, eu ia cair ali. Droga, eu caio aqui do outro lado então. Você tá vindo pra outro local totalmente diferente. Achei! Ah, beleza, pegou aqui. Eu encontrei ele! Eu encontrei também uma lhama! Vai facilitar já no loot, né? A lhama. Esse lançador de teia da Shopee aqui, mano. Pô, não, lançador de teia da Shopee é triste. Você acabou de comer alguma coisa aqui e já espirrou uma arma. SMG azul. É minha. Yeah. Dizem que ele come isso aqui também, ó. Nhame, nhame, garotão. Brasileiro. Vai espirrar, vai espirrar. Shotgun. Ah, shotgun, é sua, vai. Ó, eu só tenho uma SMG e não tenho munição nela, cara. Pera aí que eu vou pegar a munição aqui agora. Yeah. Vai. Ah, tá na fome, hein? Tá na broca, hein, moleque. Uma SMG. Não, ele pegou minha SMG de volta. Não. Peixe, peixe, ó. Tem peixe aqui, tem peixe aqui. Yeah! Vai engasgar com nada aí, não? Ah, tá. É minha. Pode pegar isso, você não quer não, né? Ô, não come a minha arma, não! Pega logo. Pô, tem que terminar de usar o shield aqui, pô. Ó, já tem uma R e uma SMG. A gente precisa oferendar mais coisas pra esse cara aqui. Tá uso. Pegou a... Lhama? Peguei. Dropa um pouco de munição e material. Você quer o quê? Material? Caramba! Cadê o tijolo que vem do material da lhama? Para não prejudicar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. Replay instantâneo. Ah, tá. Ah, não, tá aqui, ó. O loot tá aqui ainda. Tem isso aqui também, se você quiser. Eu acho... Deixa eu botar o material aqui. Metade é seu. De tudo aí, ó. Metade de tudo meu. Precisa de mais loot aqui, mano. Pô, a gente tá traindo esse cara pra caramba. Vamos atrair ele pra safe, pô. Jogando loot pra ele pra safe. Tá fazendo besteira. Um amigão. Isso, comida. É muito legal quando ele vê o item. Mó fominha, mané. Pega o munitivo de volta. Ih, ficou bolado. Ah, isso. Tem esse bagulho aí. Com certeza alguém vai querer vir nele, tá? Ih, vai ter alguma coisa. Oh! Pistola dourada? Fica. Pode ficar. Queria uma 12, né? Tem play aqui. Derrubei. O amigo dele tá ali atrás. Estourei. Tem alguma cura pra mim? Me deixa de um coisa tipo aqui. Tem aí. Aí! É 12. Castor. Ele vai pegar de volta. Castor, pega isso aqui e leva com você. Pega rápido, vai lá. Me dá 12. Não. Ele vindo pra cá. Ele pegou a 12. Ele tem o pé. Caiu. Qual é, Climbo? Vacilou com a história da 12 aí. Bem, a gente vai ter que ir com o loot que a gente já pegou do Climbo, não vai ter jeito. E agora, here we go partido. Ó, deu pra eliminar a galera ali já, hein. Aí, Climbo, maneiro essa história de pegar só o loot dele, tá? Maneiro. Acho que esse bicho não morre não, Castor. Tem play aqui, embaixo da gente. Aquele ali tá muito mal, tá? Tem amigo dele ali, cuidado. Não, é um trio aquilo ali. Só que tá chegando mais gente. É, não vale a pena ficar aqui não, Castor. Vai meter o pé? Bora. Falou! Vai, lançador da Shopee. Shopee não, que a Shopee ainda vende uns produtos bons ainda. Esse aqui é um lançador do, sei lá, do paraguaio. AliExpress, sei lá, como você quiser chamar. Computador de bug é ficou montado não, AliExpress funciona. Por enquanto. Aqui. Acertei. 37.
Ah, desolado! 98. Esse aqui tá mal daqui da frente. Eliminei um. Ah, meu jogo crashou. Não é possível. Não! Ah, Castor. Confio em você, Leoncio. Vou tentar ficar perto do seu loot aqui esperando você falecer. PC que é da Shopee, essa bosta. Tô olhando, tinha umas coisinhas que vai ajudar, hein, Castor. Agora vai rolar aquele clássico solo do... Será que dá pra passear aqui? Deixa eu tentar dar uma de trickster aqui. Eu sou ladrão, rapaz. Dá pra dar uma de trickster aqui. Eu sou trickster, agora eu vou esperar os que estiverem faltando e tentar eliminar quem sobrar. Porque é assim que as coisas são, mano, entendeu? Cheguei debaixo da ponte agora, Castor. Que é aquele velho macete, esquema antigo do Fortnite. Constrói uma rampa debaixo da ponte, coloca um cone, sobe em cima do cone e consegue ficar entre a viga e a ponte. E aí depois quebra a rampa toda, ninguém sabe que você tá ali. Não sabia dessa? Não. Clássico! Eu contra 5 vivo e eu estou na safe. Agora é só esperar, mano. Tá pronto o sorvetinho. Me achou? Possível. Possível que alguém tenha me achado. O cara tá atirando aqui. Acho que ele me achou. E última circunstância, já deixa eu colocar o item do Mira aí na minha mão, que eu já saio daqui como? Ah, inteligência. É inteligência. Por isso que me viu num lugar impossível de me ver. Bem, de munição, eu tô bem. Cura, com vida, eu tô em 200. Cura, eu só tenho dois cogumelos da azul no meu inventário. Tô com todos os loot do dinossauro. Agora é só torcer pros deuses do Fortnite, vulgo Donald Mustard, que tá me escutando nesse momento. Hello, Donald Mustard, me ajudar a ganhar essa partida agora. Não é possível. Será que dá? Acho que não dá. Mais um pouquinho pra cá e dava pra continuar aqui embaixo da ponte. Derrubei um. Eliminado. Próximo. Esse cara, o cara nem viu de onde ele foi eliminado, Castor. Isso é isso, filho. Toma que você nem sabe de onde. Só que eu vou ter que sair daqui que a safe não fechou aqui, Castor. Peguei a cura dele. Me dá essa coroa também. E se eu ganhar, pelo menos vai ser coroada. Ai, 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 o cara me viu. Ué, lançador de teia da Shopee. Ajude-me. Quanto que ele falta? 4. 4. Sendo que eu tô... Tá, eu e o outro cara contra 2. Tomei um! Quase! Ah! Fiquei em terceiro! A gente teria ganhado se não fosse você. Mas ok.